São Bernardo, essa estrada aqui é a que liga Gaúcha a Tapira, né? É. Isso aqui por muitos anos, ela foi o único acesso do pessoal de Tapira aqui para Gaúcha, para Cianorte, para Paranavaí. É isso, né? O senhor lembra mais ou menos quando que foi aberta essa estrada aqui? Não me lembro muito bem não, mas eu acho que foi em 53, 54, por aí. 1953, por aí? É. Tinha muita gente nessa região? Tinha. Estava tudo aberto, tudo para entrar de café. E aqui, nesse local onde que a gente está aqui, sempre foi conhecido, eu pelo menos me recordo, como malador do Rolof. É. É isso? É. Vamos chegar aí para nós dar uma olhada? Vamos. Vamos chegar? Vamos dar uma olhada aí. Eu tenho que ir na frente, hoje, né? Hoje está praticamente abandonado, né? Você tá, tudo abandonado. É? Tudo abandonado. Passa aí, tá a porteirinha. Seu Bernardo. Ah. Isso aqui é uma chácara? É. Uma chácara dois arqueiros. Dois arqueiros? É. Vamos dar uma olhada aí então? Vamos. Tá. Isso é de... Aqui é quando? O senhor lembra? O senhor já morava aqui ou não? É, nós chegamos aqui em 52 e ele comprou a chácara em 52. 53 ele já pôs o matador. 53, 54. E sempre teve esse nome aqui? Sempre. De matador? Sempre. Até o meu endereço é a estrada, estrada velha para Tapira, matador. Matador? Esse é meu endereço. Vamos dar uma olhada aqui? Ô, seu Bernardo, ali a gente já vê que tá abandonado lá na frente, né? Tá. Tá é? Tudo caindo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos bem devagar aqui, que aí dá tempo da gente gravar, né? Uhum. Seu Bernardo, aqui ó, a gente já vê uma construção aqui abandonada. O que que era isso aqui? Isso aí era uma estufa de para pôr os pintinhos quando vinha. Daqui ia para as granjas, contado ia para as granjas. Para as granjas? É. E ele matava frango. E frango gado, animais, assim. E porco, né? Que ele tinha criando, tinha a granja, né? Certo. Ok. Vamos chegar lá na frente, pra nós ver lá? Vamos. Abandonado, né? Tá, tudo abandonado. Destruído, pouco se aproveita, né? Na verdade não se aproveita nada, não se quase nada. Retirar o material, né? É. O senhor Rolof chegou aqui, que ano aí? 53, senhor Rolof? Não, ele comprou a chácara em 53, chegou em 51, né? 51. É. Ele veio da onde? Ele é gaúcho, ele é catarino? Eu veio do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. O senhor já estava aqui na época? Já. A cidade é Pelotas, né? Onde ele... O senhor conheceu ele aqui ou lá? O senhor chegou aqui. Muito criança aqui, né? É, eu cheguei com 13 anos. E ele tinha que idade, seu? Ah, não, agora você me apertou, não sei a idade dele. Mas ele tem, acho uns 12, 15 anos mais velho do que eu. 12 anos, com certeza. 12 anos? É. Não lembro, essa passagem aí... Ele foi muito conhecido, ele foi referência aqui. Foi a referência aqui de Gaúcho, foi a referência dele. E principalmente nessa área aí de açougue, né? É. Era açougue, né, na época? É, açougue. É. Ele já começou e chegou a morar aqui ou não? Não. Nunca morou aqui? Não. Ele... Só lá na cidade? Só lá. Ele chegou, arrendou o hotel, acabou de construir e... Já tinha o hotel quando ele chegou? Tava aí, construindo. Tava construindo? Tava construindo. O hotel lá? É. Ele chegou, arrendou. Arrendou. Não era dele? Não. E daí, ele
Começou a tocar o hotel. Lá ele trabalhou, antes dele comprar aqui, trabalhou uns 2 anos lá no hotel. Né? O hotel já tinha o açougue junto ou não? Não, não, não. Tava construindo o hotel. Ele pegou, arrendou para acabar. Para terminar. Terminar. Construir. E o açougue veio quando? Não, aí ele começou, né? Porque ele já trabalhava nesse material. Mas aqui não tinha gado. Ah, não tinha. Não tinha. Não tinha gado. Não, não tinha. O que que tinha na época? Porco ou não? Não, nem porco. Ele não tinha nada. Ele não tinha terra, não tinha nada. Ele tinha hotel. E ninguém tinha. Só que tinha aí ele matava vaca, mas vinha do Laço de Paraíso do Norte para Navaí para cá. Ele matava lá no fundo do hotel. Onde e vendia onde no açougue dele. É, e vendia no açougue, só o final de semana. Ah, sim. Não tinha serra, não tinha nada, tudo cortado no toco, no machado. Quando que ele, o senhor lembra assim, quando que foi que ele realmente estabeleceu o açougue dele daí, não? Porque o açougue também dele até hoje é muito conhecido, muito se fala, né? Apesar de até antes. Foi na base de 55, 56, E a partir daí que ele construiu isso aqui ou não? Não, ele construiu aqui antes, em 53 para 54. Ele já construiu isso aqui? É. Era desse tamanho na época, era pequeno? Vamos chegar mais para cá um pouquinho? Ou era mais pequeno? Isso era menor do que isso hoje? Porque é uma estrutura muito grande para a época, né, seu Bernardo? É, não, aí é verdade, vai arremendando, com depende da necessidade, né, que ele... Aí ele foi ampliando? Foi ampliando. Que nem ele fez um matador, a mangueira descoberta, e aqui, então, ele cobriu tudo, fez a mangueira. Certo. Ele era um empreendedor, né? É. Né? Aí ele começou com mangueira de porco, só que os mangueiros de porco daquele tempo tá tudo desmanchado. Certo. Não tem mais nenhum, tem os mais novos, né? Todo que ele produzia aqui, né? E não era muito pouco, né? Era bastante na época, né? Vendia onde isso aqui? O só quê? Em Gaúcha? Os porcos? É, a carne de porco, de gado, de... Não, a carne de gado era só ele, ele vendia tudo aqui, não dava para quem queria. Certo. Porque não tinha outro, né? Não tinha outro. Não, e a cidade foi crescendo, né? Certo. Agora depois, então, ele ampliou, fiz a granja de porco, né? E a granja de porco, então, quando sobrava porco, ele vendia para fora. Certo. O central, naquele tempo era o frigorífico central de Maringá. Central de Maringá. Ele vendia para fora. Certo. E o resto eu matava aqui e vendia aqui mesmo. Ele criava, ele engordava e ele matava, né? Certo. Ficava com o lucro todo. Sei. Depois que ele inventou o frango, né? Depois que ele inventou o frango. E também vendia... Nunca chegou a vender para fora, então? Também não, ele vendia para os parentes dele lá em Paranavaí, mas era pouco. A maior parte do consumo era só ele que vendia. Tá. Aqui, como que funcionava isso, seu Bernardo? Chegava o gado, o porco... O porco ele criava aqui, agora criava o gado a gente pegava de quem vendia, né? Certo. Chega mais para cá um pouquinho. Bom, nós... Primeiro ele tinha... Quem puxava boi para ele era o Gaúcho Preto, o Ledorino, por no apelido Gaúcho Preto. Ledorino era lá da beira do rio aí? Exatamente, Três Figueiras, né? Três Figueiras. Conheci ele. Depois dele, então foi eu que puxava, né? Puxava, o senhor que trabalhava. Aí depois, então, começou o... Esse gado, como que funcionava aqui dentro? Ah, daquele tempo para agora não tem mais... Não tem mais nada, vamos entender um pouco aqui. É porque ele tinha, depois ele comprou a chácara pro lado de lá da estrada. Esse aqui é muito grande, né? É, pro lado de lá da estrada. Aí nós trazíamos o gado de trela e soltava lá. Certo. Aí ele tinha uma xeringa grande para trazer o gado para mangueira, aquela que ele escolhia para matar. Certo, certo. Só que hoje não tem mais nada disso. Como que funcionava aqui dentro? Vamos entender um pouco aqui? Porque o matadouro, que hoje se chama frigorífico, chama batedouro, hoje, é tudo moderno, mas começou há pouco tempo aqui em Gaúcha. É, isso a modernidade aqui, veio há pouco tempo para cá. Estamos falando de alguma coisa de 50 anos atrás, né? É, até mais de 50 anos. Mais de 50 anos, né? Porque esse barracão aqui, ó, esse barracão aqui foi construído em 54. Tudo isso aqui foi construído em 54? Em 54. E tinha muita gente aqui no município que era consumidor, digamos?
Para ele ter acreditado nisso, né? Ah, tinha, porque era quase ele sozinho, assim, e tudo o povo tinha que comprar dele, né? É, né? E tinha mais gente naquele tempo do que hoje, porque tinha café. Tinha café, é verdade. É. Aqui, que é um bretes aqui? É, ali é o brete, é onde que mata e é tombador, é brete tombador, despeja-reis aqui. Ah, tá. E Matava daqui, ali, é, tombava e vinha aí da já ia. mangueira, fechava no funil, do funil escolhia que era matar, estava no brete, desnucava, Certo. aí abria aquela porta que está ali, o portão, como é caído para cá, arriscava aqui. Daqui então a taia está em cima, né? Tá até hoje aí a talha? Tá, olha lá a taia lá em cima. Essa corda aqui é da taia. Mas será que essa talha é a mesma? É a mesma. É no tempo que tudo era barato, o ferro era barato, olha que tamanho de taia, dá para erguer. Exato. É. Dá para fazer o peso que nem um esguincho. Então, mas é uma estrutura grande, né? Já da época, né? Que É, já é tinha. da É. época, Ele aqui é trouxe isso da época. aí da onde? Essa, digamos, o projeto disso. Não, ele foi inventando sozinho e foi fazendo. É? É. Nossa! Vamos passar aí, vamos ver do Pra cá? outro lado? É? Na verdade, hoje dá até assim um pouco de tristeza de ver isso abandonado, É. né, Sr. O homem não tem. De não poder preservar, né? É, o homem não tem herdeiro, né? É, exato. Poder estar tá abandonado, né? É, tem então Se ficou perder, não abandonado. preservar nada. O que é isso aqui, Sr. O que é isso aqui? Aí eu tacho cozinhar comida pros porcos, fazer lavar, cozinhar, resto de osso, sebo, essas coisas. É um forno. É. A tampa do tacho tá aqui, é isso? Do Essa caldeirão? daí. Era um tacho da antigamente e o povo fazia hortelã. Que hortelã é a vapor, né? Certo. O tacho tá ali na frente. O tacho tá ali. É. Eu vi ele ali, o tacho. Enorme, hein? Fechar quatro pessoas, que nem o Hulk para levantar ele. Porque ele tem esse tanto de ferro. Só que ele era maior, né? Sei. É, acabou o primeiro fundo, foi cortado, soldado outro fundo, acabou, foi cortado para um Isso pedaço, usava muito soldado ali pro lado de Assis, Jesuíta, usou muito isso é, Toledo, Marechal Toledo, Rondon, é, por aí era muito que eles faziam plantio Tinha lavoura de hortelã. e tinha lavoura, então eles tinham o coisa para fazer. Exato. Eu já conhecia a roça, mas isso aqui eu nunca tinha visto. Aí ele comprou para utilizar aqui no abatedor É, dele. porque aquele povo foi largando, começou o soja. O milho, né? O trigo. Isso. Uma olhada aqui. Pois é, e essa tampa é daquele tacho lá, só que foi feito outro, né? Certo. E. Faz uma bela de uma estrutura ainda, né? Que marcou uma época, né? É, na época era coisa de primeiro mundo, como diz o povo hoje, né? Só Só que fala, né? tudo se acaba, nós também vamos se acabando, né? Não tem. Ele puxava esse gado porque ele tinha caminhão, né? Ele tinha caminhão É, também. depois de 80. Depois de 80, É. antes como é que ele fazia? Vinha puxado. Vinha na tela, ele tinha boi de tela e a gente pegava e trazia os boi, o gado que ele comprava, né? Certo, certo. Então tá. Aqui ainda resta uma mesa aqui, né, Sr. Bernardo? O que é isso aqui? Essa mesa aí onde que era aprontava os frangos. Depois de limpo, né? Depois de limpo. Era muito frango que ele matava? É mais de os 800 por semana em média. Tinha uma semana mais, semana menos, e era tudo vendido no açougue. Era muito pra época, né? Não. Não era? Não. Ah, é? Uh-uh. Então comia muito frango naquela época, né? Comia, Pô, vivia comia. bem. 800 frango por semana. É, ele aqui que ele criava o tanto pro consumo dele, né? Era a base de 3 mil cabeças, né? Então, ele matava a base de 700, 800 por semana, né? Ia Certo. matando e ia chegando o pinto, né? Chegando a coisa, já era. Ele ganhou dinheiro, seu Bernardo? Ele ganhou dinheiro? No começo sim, só que depois não. Depois começou muito os abatedores dele.
de frango, né, assadia, e aquele já foi. Certo. Foi diminuindo, né? A ração começou a subir e o frango não subia, e aí começou a dar pouca renda, né? Ele foi pioneiro, né, nesse aqui. É. Primeiro? Primeiro. Ele é o número um da cidade. E tudo dependia dele, né? Exato. Ali tem um outro barracão enorme ali que tá ali no meio da. Já abandonado ali. Vamos dar uma olhada lá? Vamos. Vamos lá dar uma olhada. Então nós vamos lá agora. Vamos achar um local aí. Pode vir que não tem prego. Muita coisa aqui, seu Bernardo, já se perdeu, né? É, a maior parte. A maior parte. Ó, aqui mesmo era um barracão do tamanho daquele daí, ó. Veio de lá, que aqui tá tudo aterrado, e até a mangueira, né? E até lá. E até a mangueira. É o primeiro que ele fez do lado de cá. Os primeiros de lá foi desmanchado tudo. A gente vê aqui que já tem o resto da cobertura dele, né? E aqui funcionava o que nesse barracão? Aonde? Esse que tá caído aqui. É chiqueiro de porco. Chiqueiro de porco. Naquela e aí depois época, ele desmanchou os velhos que tinha lá, que já tava caindo, e construiu esse daí. Né? Esse daqui já é mais novo. Esse daqui é de 80 e pouco. O porco era muito forte na época, né? É. É, era forte porque naquele tempo o povo usava muita banha, né? É. Então, a matança do porco era grande. E o porco Rock e o Lajoás, era só um pouco, quase não dá banha. Certo. Bernardo, aqui o que que é? Esse é o barracão onde ele criava o que aqui? Porco também? É, aqui essa aqui é as baias das porcas, as das matrizes, né? Certo. Ah, tá. E aqui é das matrizes. Das matrizes. Vamos até lá na mais pra frente. E o resto dos porcos é aquele que caiu lá. E aqui era porco de engorda. Do outro lado aqui. É porco de engorda. Interessante, hein? Ele investiu mesmo muito aqui, né? Ah, investiu. E eu desmanchei quase a metade. Hoje está assim, né? Vai caindo, vai tirando, né? Vai se acabando. Vai se acabando, né? Não... Esse daqui ainda está muito bem conservado. É, né? É porque eu não deixo o gado entrar aqui dentro. É, né? Esse aqui se quiser funcionar, funciona a mesma coisa. A cobertura está boa, né? Ela protege. Né? É. Quantas matrizes ele tinha na época, senhor? Tem noção? O senhor trabalhou muito com ele, né? Não, eu trabalhava mais para mim, mas eu trabalhava bastante para ele, sim. Certo. Bom, aqui sempre porca com leitão, uhum, era a base de 30, 35, né? Mas... Certo. Tinha mais porca, quer dizer que não é tudo que cria numa vez só. Vai fazendo os lotes, né? É. Vai fazendo... Mas uma média aí de 35, se criava... Quantos por cria? Dá uma média de 8 a 10, né? Que sempre tem algum que morre, né? É. Quer dizer que num ano dava 300. É. 300? Só de uma chiqueirada só. E isso era feito duas, três chiqueiradas por ano. Ah, é? Por ano, exatamente. Aí. Nossa, interessante, é. E muito bem feito aqui, né, senhor? Os detalhes aqui, né? Que a gente vê aqui, né? É. Os detalhes aqui da construção já da época, que era bem feito, né? É, na época era bem feito, né? É. Do Iva... Muito funcional, digamos. Do Iva aí pra cá, ele era a referência maior. Era, né? Era. Deixa eu ver, né? É que aqui era a base de 400, 450, 480, arredondando os 500. Direto. Ia saindo uns e ia chegando outros, né? Certo. Ele tocou isso aqui, na verdade, até quando? Quando que ele encerrou definitivo? Em 93. Em 93? É, em 93, então... 92 ele já foi parando, diminuindo. Em 93 parou. Certo.
O Roloff praticamente viveu isso aqui, né? Era a É, vida dele, né? era a vida dele. Era a vida dele, né? Não, praticamente lá atrás ele era envolvido só com isso, não É, fez outra coisa, né? não, não. E a esposa dele que mais tocava o hotel, né? É. Ela era a governanta de lá dentro. De Depois. lá, é. E também o hotel dele, falando um pouquinho mais dele, foi referência na região toda, né? Não, Toda, não tinha toda. um hotel, né? Não tem, não tem. Todo mundo que vinha na região falava, não, nós vamos pra Gaúcha, hotel do Roloff, né? É, tinha mais segurança, né? Mais segurança, é. Mas tem umas pensãozinhas, né? Um que é bagaio, É, isso. E ele foi que deu, ampliou, né? Criou né? suíte, criou, né? Fez um segundo, terceiro piso, lá é três pisos, dois, não sei, né? Três. É Três, dois, tá. é. Três andares lá. É. Então, foi o que, de certa forma, foi dando nome, né? Pra cidade, né? Foi. Né? As É, coisas que primeiro tinha. prédio construído em Cidade Gaúcha, Isso, dele, né? foi dele, é. Seu Alfredo. Então, e ele faleceu em Não me engano, foi em 2007, não estou bem lembrado, mas foi 2007, mais ou 2007, menos, com é. quantos anos, o senhor lembra? Acho que ele tinha 84 anos, É. parece. A esposa dele faleceu um pouco antes, É, né? um pouco antes. Um pouco antes. É, um ano, É. dois anos, O eu senhor não. conviveu muito com ele, né? Muito, né? Muito, muito, muito. Tanto pelo convívio direto de trabalhar junto, como aqui, o senhor é vizinho aqui, 50 metros, né? Da, da casa. né? Tava todo dia praticamente aqui, vendo ele, conversando, né? Então, conheceu e sabe muita coisa, né? Dele. Então, ele era um empreendedor, né? Era. Que peitou, fez isso aqui, fez o hotel, né? E ficou os filhos, né? Deixou com os filhos. Tá bom, Com né? as filhas, né? Com as É, filhas, com né? as Tá filhas. bom, né? Tá bom. Tá bom, é. Elas têm a vida mansa de agora em diante, né? Vida mansa. Vida mansa, é. E se tocar bem, vai ter a vida mansa, certo? Longa, né? É. Se não tocar bem, daqui a uns tempos começa a apertar as coisas, começa a ter que espernear, né? Mas É, aí eles tem que têm pra. conhecimento, domina isso também, né? Então, hoje, esse terreno, essa estrutura aqui que hoje já está né, se extinguindo aqui, ela está acabando, né? Está toda destruída. Pertence para quem hoje? Isso aqui é uma chácara, né? Pertence para quem, seu Bernardo? Agora é de Ileusa, né? De Leusa. É, Ileusa Maria Aparecida Amigo, Camilo do amigo. Santo. É. Filha do De seu onde? Souza, não é do Santo, Souza, não, de é. Souza. Ela é filha do seu Laurindo Pedro Camilo, né? É. Eu lembro bem do seu Laurindo, né? Ela é filha dele, ficou pra ela isso aqui. É, na herança ficou pra O esposo dela era o Doca, né? ela. É, era o Doca. Que tinha comprado pouco tempo também, né? É uns 5, 6 anos, acho que o Doc comprou esse daqui, foi em 97. E já faleceu também, né? Acho que foi em 97 que ele comprou isso aqui. Isso E aqui faleceu em ficou. 2002, 2003, 2002, 2003, também não me recordo bem. É, ficou pouco tempo. O que é que vai acontecer com isso aqui? Ah, tudo vai. A terra produziu, a terra vai comer. Né? Deixa eu. É O sábio, né? mais certo da história é isso daí. Não, se ela vender e quem entrar quiser mexer e construir alguma coisa, tudo bem, né? Só que ele tem que É comer. dificilmente, é uma coisa que teve época, né? É. Hoje dificilmente volta, né? É. É bem isso que o senhor falou. A terra deu, Ela come. ela come. Ela come. Então tá, acho Tudo dá. que. A madeira, você vê, a madeira embaixo já está comendo, né? É Ah, só a acabar descer o resto. terra já comeu, é. Mas é importante, né, falar disso e também lembrar um pouco o nome do seu Alfredo, né? Que foi muito conhecido aí, empreendedor e pioneiro, né?